E um homem foi resgatado de cisterna, uma cisterna aí, ó, 10 metros de profundidade. Frederico, agora sim, você já pode falar sobre o assunto. Pois é, a gente está mostrando aí, Silvi, esse resgate, né, que os bombeiros foram acionados para fazer o resgate desse homem. A gente vê o momento, inclusive, que ele está sendo levado ali para esse transporte na aeronave dos bombeiros para ser levado para o hospital. Até porque ele teve uma perfuração na perna, se eu não me engano, mas o tenente está aqui comigo, o tenente Rodrigo está aqui comigo para falar. Tem uma informação de como esse homem teria caído nesse local, tenente? Boa noite. Então, uma boa noite a todos. Esse rapaz, ele estava perfurando, tá, uma fossa, e ao descer para poder efetuar o serviço, ele acabou desequilibrando e caindo, né, sobre uma alavanca que estava no fundo dessa fossa. Agora a gente vê ali, tenente, que deu um certo trabalho, né, para os bombeiros. Os senhores tiveram que colocar ali todo o equipamento, até por causa do ferimento e também da profundidade. São 10 metros, é uma profundidade aí razoável. Nesse tipo de operação de resgate, tem que se tomar todo um cuidado para que essa vítima seja aí transportada e retirada do local com o maior cuidado possível. Sim, perfeitamente. Ao efetuarmos esse tipo de resgate, nós nos preocupamos em não agravar as lesões que já existem. Então, além da perfuração que ele teve na perna, que atingiu também o abdômen do mesmo, nós nos preocupamos em relação a lesões na parte da coluna dessa vítima, para que não possa ter um agravamento em decorrência de retirá-lo de qualquer forma. Tenente, agora vamos para a parte orientativa. O que que faltou nesse local? Um pouco ali de cuidado, não fazer sem os EPIs, né? Porque a gente sabe que além desse acidente, ele caiu nesse buraco, existe também uma possibilidade aí desse buraco também cair terra, soterrar. Esse tipo de cisterna é muito comum em algumas regiões, as pessoas às vezes construírem isso sem nenhum tipo de cuidado, isso é um risco muito grande. Certo. Como foi feito aí de forma improvisada, essa vítima, infelizmente, ela acabou desequilibrando ao descer. Nós verificamos lá que ela estava descendo com um cabo, uma corda comum, né, sem os demais cuidados, que no caso tem alguns equipamentos específicos para que a pessoa possa descer para poder efetuar esse tipo de serviço. Esses cuidados, infelizmente, não foram tomados. A vítima, ela acabou desequilibrando quando estava descendo. É muito comum algumas pessoas que efetuam esse tipo de serviço jogarem a alavanca para o fundo do buraco, e essa alavanca, ela fica como se fosse um espeto, né, lá ali no fundo. E foi o que aconteceu. Ao desequilibrar, essa alavanca perfurou a perna desse rapaz e atingindo também o abdômen, né? Após ser retirado do buraco, essa vítima foi transportada pelo Bombeiro 01, que é o nosso helicóptero, né, juntamente com a nossa equipe médica acompanhando, e foi transportado para o UGOL. A idade dessa vítima? A idade dessa vítima é em torno de 40 anos de idade. 40 anos. Agora, tenente, só para a gente finalizar, o senhor falou dessa alavanca que é utilizada. É um ferro, inclusive, com uma bitola, né? Bem grosso, né? Sim, um dos motivos que nós chamamos aí a nossa equipe médica, juntamente, que é composta por médicos e enfermeiros, né, em decorrência da gravidade do acidente. Realmente, a bitola dessa alavanca, ela é considerável, né, perfurou a perna dele, atingiu o abdômen, e assim que ele foi retirado do buraco, nossa equipe médica efetuou todos os procedimentos necessários para transportá-lo de forma segura para a unidade de saúde, e ele foi transportado para o UGOL. Tenente, só para finalizar, orientação nesses casos. Nesses casos, quem for efetuar esse tipo de serviço tem que utilizar equipamento específico para efetuar trabalho em altura, né? Não apenas esses cabos que são comprados em ferragista. Existem cabos específicos que são utilizados para fazer rapel, para fazer esse tipo de serviço, bem como cadeirinhas, né, cintos de resgate, que são equipamentos específicos para que a pessoa possa descer em segurança, né? Infelizmente, em decorrência da não utilização desse tipo de equipamento, esse rapaz veio a sofrer ferimentos graves, né? E a orientação que fica é essa: se for efetuar qualquer tipo de serviço na área de construção civil, hoje a legislação diz que tem que ter uma série de cuidados, né, e equipamentos que devem ser utilizados na construção civil. Tenente, parabéns, muito obrigado por estar conosco aqui. Silvier,
É aquela história, né? Não pode confiar na tal da experiência suficiente para fazer o serviço sem usar os EPIs. O acidente foi grave, o rapaz teve uma perfuração grave, foi encaminhado para o hospital para ter ali o seu atendimento, mas fica aqui toda a orientação de evitar jogar com a sorte em situações como essa aí. Silvier? Obrigada, viu, tenente? Deus abençoe o senhor. Obrigada, Frederico.